por que é que o ímã atrai tudo que é metal? Ele tem gravidade? Na verdade, os ímãs têm elétrons que funcionam como ímãs em miniatura. E quando estão todos alinhados nesta direção, cria um campo magnético que interage com outros metais. Este campo é mais forte nas extremidades e são conhecidos como polos norte e polo sul. O polo norte atrai o polo sul do outro, e se colocarmos os mesmos polos juntos, eles terão o efeito contrário, repelindo um ao outro. Se inscreve aí.